Pedro López sirvió para que Ordóñez se estrenara como goleador con los blanquivioletas. Centro de Pedro López y el gol entre Goitomi y Ordóñez, yo creo, ¿no? Es Ordóñez. La madera salvó a los malacitanos en dos oportunidades. Primero con un disparo del brasileño Oldoni, que se fue al larguero. Chegada do Júlio dos Santos na linha de fundo, bateu para trás! Gol! Essa bola vem chegando o Pedro Doni, dominou! Gol! Gol! Ferreira para fazer o cruzamento, essa bola cruzada, toque! Gol! Saiu, olha a sua chance de novo, tá sem goleiro! Gol! Pedro Doni! Marcelo se deslocou pela direita, tocou, Pedro Doni vai marcar! Gol! Maracanã, o Atlético Paranaense sai na frente do Botafogo com Pedro Doni. Berandir cobra a falta. Logo solta dos pés de Pedro Doni. É o segundo do Atlético. Cruza e Pedro Doni completa o show. Atlético Paranaense 4, Botafogo 0. Ele faz o domínio, manda para a área do Juventude, tenta Pedro Doni. Gol! Vai sair agora um da direita, cruzamento para o Pedro Doni. Gol! Oportunidade do Doni, ele combinou, bateu cruzado, vai entrar, é gol! Deixou Pedro Doni, dominou, pinta o ar, aí de novo, Ferreira tocou. Para o Atlético. 10 minutos do segundo tempo, 2 para o Atlético, 1 para o Cruzeiro. Pedro Doni. Edno cobrou a cabeçada, defendeu o goleiro Pedro Doni. Gol! Olha a bola sobrando para o Atlético de novo, pode pintar o segundo, bola tocada, é gol! Gol! Bola sobrando para o Atlético mais uma vez, pode pintar mais um, Pedro Doni passando pelo goleiro, foi bem o goleiro, foi nela, chutou direto, é gol! Gol!